Demora 45 minutos, mas deve ser correndo, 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 não deu tempo, graças a Deus. E tá aí, espero que vocês tenham gostado, tá? Eu gostei bastante. Tamo, você gostou? Gostei. E desde já, já se inscreva aí no canal, ativa o sininho e deixa seu like, que é importante para todos nós, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.